Estamos ao vivo já com promoção, viu, gente? Se a Brigadeirinha, a gente já tem telespectador na linha. É a Stephanie lá do São Francisco. Não diga alô, hein? Diga se a Brigadeirinha, difícil é comer só um. Alô, Stephanie! Se a Brigadeirinha, difícil é comer só um. Agora sim, vai passar o fim de semana com a Brigadeirinha. Olha, Stephanie, ganhou aí esse bolo vulcão, gente, quando você corta o chocolate, derrete todo. Stephanie, é uma delícia. E os docinhos também vão todos pra você. Fica na linha que a nossa produção vai falar com você pra você vir buscar ainda hoje, até as 5 da tarde, né, Bruno? É isso mesmo, Mariana. Agora a gente troca de assunto porque chegou a hora do quê? Hora de polícia aqui no programa da comunidade. Um homem conhecido como Pezão foi executado com 7 tiros pelo corpo. Ontem à noite o crime aconteceu na área do Alvorada 1. Quem traz os detalhes pra gente aqui na tela do Agora é o Gisele Paiva. Gisele. Pois é, Bruno, o crime foi aqui na área do Alvorada 1, na zona centro-oeste. A vítima, ela foi identificada como Jarlison dos Santos Silva, conhecido, como você falou, Pezão. Foi executado com 7 tiros aqui neste ponto. Olha, ainda marcas de sangue aqui no local. Violência na zona centro-oeste de Manaus, mas segundo informações de moradores aqui da área, o Pezão, ele era envolvido em roubos nessa área aqui do Alvorada. O corpo seguiu para o Instituto Médico Legal, a delegacia especializada em homicídios e sequestros, investiga o assassinato, mas não tem nenhuma informação sobre os assassinos que chegaram aqui nesta rua em um carro prata, segundo moradores da área. Eu volto com você ao estúdio. Olha, o Juscelio acabou de dizer aí uma notícia aí para os moradores do Alvorada. O Pezão era conhecido como ladrãozinho ali na área, né, do Alvorada. E é isso que acontece, minha gente, com quem comete esse ato de criminalidade. Ou é preso, ou é morto, né? Em vez de seguir uma vida boa aí, escolhe caminhos que não são certos, Mariana. E tem mais notícia de polícia. Uma mulher de 27 anos foi morta com um tiro na nuca depois de visitar a irmã no fim da tarde de ontem lá na Betânia, zona sul de Manaus. Mais um crime com características de execução. Olha só, Mariana, segundo a Polícia Civil, foi um crime encomendado e premeditado. Ocorreu no fim da tarde de ontem, enquanto a vendedora de cosméticos, Dayara Nunes Herdeira, ela tinha vindo aqui nesse residencial, na Betânia, na zona sul de Manaus, visitar a irmã dela. Quando ela estava aqui na esquina dessa rua, conversando com uma mulher, quando ela foi surpreendida. Na verdade, segundo a polícia, um homem chegou aqui no local em um carro Palio. Ele veio até a Dayara, voltou no veículo e já veio armado com um revólver e efetuou apenas um disparo na cabeça da Dayara. Ela caiu bem aqui nesse ponto. Ainda foi socorrida pelos familiares que moram ali no residencial e levada até o SPA da Zona Sul, mas já chegou sem vida. Agora, uma informação importante. Foi uma ação premeditada de um pistoleiro, segundo a polícia. E olha só, aquela câmera de segurança que fica no segundo andar do residencial, a delegacia especializada em homicídios e sequestros disse que flagrou toda a ação do pistoleiro. O suspeito desse assassinato já foi identificado. Nós viemos agora pela manhã aqui no local, mas os familiares não quiseram comentar sobre a morte, mas disseram apenas que o corpo da Dayara deve ser levado ainda hoje para Óbidos, no Pará. A Dayara morava aqui na capital e deixa um filho, morava inclusive na zona centro-sul da cidade. Eu volto com você aí no estúdio. Que triste, hein, Bruno? Uma moça jovem, né, bonita. Tem imagens das câmeras de segurança no local na hora em que ela foi assassinada, não é mesmo? Olha, põe aí, Gesiel, Cristiano, que tá aí agora. A gente vai ver aí, ó, a imagem no momento em que o assassino chega, né, já executando aí essa moça que tinha um futuro pela frente. A gente tá vendo aqui agora, ó. Olha só, o momento de tensão na Betânia. Uma moça jovem com um filho que tava visitando ali parentes. É realmente muito triste o que acontece. E é uma morte aí, como eu disse ainda há pouco, Mariana Rocha, cercada de mistérios. O que será que aconteceu para chegar até a morte dessa moça de 27 anos? Será que essa moça era envolvida com tráfico de drogas?
Será que essa moça era envolvida com alguém que quisesse e tivesse alguma rixa com ela? Será que essa moça aí foi morta por engano? Tem que ter algum motivo muito forte para alguém chegar e executar diretamente. Os tiros foram direto nela, né? Uma moça jovem, como você falou, só de 27 anos de idade. Ela estava com a prima, não aconteceu nada com a prima, graças a Deus. Então, a vítima era, de fato, ela. A polícia está trabalhando porque é um mistério que nós aqui na redação comentamos hoje de manhã, né, Bruno? O que, que aconteceu para essa moça morrer desse jeito? Crime contra a mulher, violência, e que chegou à morte aí dessa moça. A gente vê aí, né, no momento, tem como mostrar só as imagens aí do momento aí em que o carro chega e faz aí o disparo, a pessoa faz o disparo já contra a vítima, que morreu na hora, no local, minha gente. Foi um tiro certeiro na nuca, Mariana Rocha. Uma moça bonita, uma moça aí que tinha um futuro pela frente. A gente tá vendo aí, ó, nesse momento aí, ó, olha aí, o carro chega, aí, ó, olha só, chega aí nesse momento, Mariana. Aí, ó, um já correu, do nada. Olha aí, ó, a gente tá vendo esse momento. A delegacia especializada em homicídio e sequestros vai trabalhar em cima dessa prova aqui, Mariana, pra chegar no autor do crime. Olha só, deixa eu soltar, pode soltar. Olha aí, ó. Eu fico imaginando nesse momento, Mariana, a família dessa moça, como será que está, né? Uma como a gente está frisando aqui, uma moça jovem que tinha um futurão pela frente e que acabou aí morta. Ok, vamos mudar de assunto agora, porque Jansen Almeida já está aqui preparadíssimo com a banda, porque hoje é sexta-feira e a gente quer muito sertanejo, Jansen! Vamos nesse clima agora. Você de lá e eu de cá, olhando o mesmo céu, que distância cruel. Eu assisto o tempo passar, tento me dispensar, olhando o celular. Eita, forrozão! Metade do meu coração só quer te ver de novo, e a outra só pensa em você. Alô, Rodrigo! Espaço pra eu amar alguém de novo, em mim só existe você. E nessas horas meu sorriso é passageiro, é aí que eu percebo a falta que me faz você. E nessas horas eu não ligo pra dinheiro, pra eu me sentir inteiro, só preciso de você. E nessas horas meu sorriso é passageiro, é aí que eu percebo a falta que me faz você. E nessas horas eu não ligo pra dinheiro, pra eu me sentir inteiro, só preciso de você, de você. De lá e eu de cá. Bora repetir o telefone aqui na cola, aqui atrás? Vai, Mocilon. Mocilon. 9166. 5349. Bora apresentar banda, os meninos, né? Aqui, vamos gente. Vamos subir aqui. Pois no é, a gente está com... Olha, não vira de costas aí, não. Vira pra frente. A gente está com um grupo reduzido hoje, né? Uh-huh. Sino acústico. Na verdade, esse aqui, olha como é que são as coisas. Esse aqui é o baixista da banda, né? Ele é o baixista, Mocilon, né? Hoje tá de violão, tá de improviso. Esse aqui é o Gustavo, que ele é tecladista, tá de bateria hoje. Óculos, Gustavo.
Ele pegou um murro no olho agora. Ah, pegou um murro? Ah, só não pode ser do vocalista. Olha, gente, isso aqui é só pra você ter um gostinho aqui em, aí em casa, porque a banda é bem maior, viu? No dia do seu evento aí, contratou o Jansen e o negócio é pra arrebentar, né, Jansen? É, a gente tem uma banda completa. Percussão, hoje tem show? Metal. Hoje tem, a gente tá no Moai, né? Casa mais famosa de Manaus, no Moai. E daqui a pouco também, depois no Badalon. Queria mandar um beijo pra Grace, proprietária do estúdio João Paulo, melhor estúdio de beleza e barbearia de Manaus, que patrocina a gente. A Grace é minha amiga, um beijo, Grace. Aí é Grace. Chuva de Lula, marca que diverte a gente também. Bacana. Esquina do Sabor, show Academia Tala, Paulinho Celular. Eita, bota o negócio do dinheiro aí, Ricardo. Tá ganhando dinheiro, né, mano? Tá rico já? Eu tô chegando, acho que em 2018 a gente chega lá. Tá certo, muito obrigado pela participação. Eu que agradeço. Mariana Rocha. Obrigado mais uma vez ao seu obrigada lado. Obrigada também, muito bom. Bruninho. A gente vai encerrando por aqui. Segunda-feira, Márcia Lasmar está ao vivo às 10h50 com você. A gente não vai enrolar muito não, porque hoje é dia de música, né, meu povo? Hoje é sexta-feira. Tchau, gente. Segunda-feira, tô na rua. Quarta, eu volto com a apresentação. Mari, muito obrigado mais uma vez. Muito obrigada também, Bruninho. News aí, toda a nossa produção. Beijo, até segunda-feira às 10h50. Beijo. Tchau. Pra vocês, Jansen Almeida, ao vivo no Agora. Simbora! Sucesso! E aí, meninas? É pra fechar a chave de ouro com o estúdio. Bora, Bruno! Bora, Mariana! Novinha do Pumbuca de 14 anos você tem. Eita, novinha, tu tá rebolando bem. Eita, novinha, tu tá rebolando bem. Eita, novinha, tu tá rebolando. O Jansen Almeida tá mandando desafio. Tá lançado pra aquelas que vão em cima, que vão embaixo, embaixo, embaixo. Embaixo, embaixo. Olha a menina toda se exibindo. Esse é seu momento, Mariana, vai. Olha a menina toda se exibindo. Esse é seu momento, faz até o chão. Vai contraindo, contraindo, contraindo. Prende, só vai contraindo, contraindo, contraindo. Sucesso! O melhor programa do Brasil! Agora! Novinha do bumbum grande, quantos anos você... Eita, novinha, tu tá rebolando bem. Alô, Bruno! Gente, boa! Jansen Almeida ao vivo, desafio foi lançado, você sabe. Tá mandando pra aquelas que vão em cima e vão embaixo, embaixo, Mariana. Vai! Embaixo, embaixo. Olha, novinha, vai no chão, novinha, vai no chão, novinha, vai no chão, chão, chão. Ai! Novinha, vai no chão, desce, novinha! A galera.